Ah, meu Deus do céu. Eu tô muito triste pelo Vasco, cara. Eu tô muito triste. Cara, eu tô abatido. Eu tô desolado, cara, pelos vascaínos. Eliminado da Copa do Brasil. Ah, vou até tomar um açaí. Aceitam um açaí? Olha só que coisa delícia. Cara, que delícia isso. Bom demais, bom demais. Para comemorar essa eliminação. Olha só, cara, açaí é assim mesmo, suja mesmo. E para comemorar essa eliminação do Vasco na Copa do Brasil, eliminado pelo Atlético Mineiro, pelas galinhas de Minas Gerais que estão na final, vou trazer para vocês aqui, né? A reação, as caras e bocas do Fábio Azevedo, cara. Como vocês já puderam conferir aí, a tristeza tomou conta do homem, mas também ele ficou pé da vida. Vou trazer para vocês a reação do Fábio Azevedo, enquanto vocês vão vendo a reação dele aí, vão dando altas gargalhadas, assim como eu já dei várias gargalhadas e vou rir de novo. Vou rir novamente. Eu vou ficar aqui tomando meu açaí, mas antes, pessoal, bem rápido, ó. Vamos chegando daquele jeitão, sentando o dedo no like. O like de vocês que ajuda muito aqui no nosso trabalho. O like de vocês que ajuda muito aqui no nosso engajamento também. Então vai sentando o dedão no like. Se você ainda não é inscrito aqui do canal, botãozão vermelho aqui embaixo escrito inscreva-se. Clica nesse botão, é de graça, não custa nada. Compartilha este vídeo para geral. E também ativa o sininho das notificações. Créditos, imagens, direitos autorais deste corte que vocês vão conferir agora. É lá do canal Fanático Vascaíno e o Fábio Azevedo, meus amigos. Coitado. Em pleno sábado, eliminado da Copa do Brasil. Não é dessa vez que vocês vão pegar o Mengão na final, porque o Mengão, Deus quiser, vai dar tudo certo. E neste domingo vamos eliminar o Corinthians aqui em São Paulo. Para enfrentar o Atlético Mineiro, que eliminou o Vasco, e a reação do Fábio Azevedo foi essa aqui que vocês vão conferir agora. Enquanto isso, vou continuar aqui comendo meu açaí. Como esses caras brigam com a imagem? Verrete pegou a bola. É Verrete na bola. Depois de 5 minutos de tentativas de não dar o gol do Vasco, de não dar o pênalti, melhor dizendo, o senhor Ramon Abate Abel resolveu dar o pênalti. Olha pro gol! Olha pro pênalti, tio! Olha pro pênalti, tio! Vamos lá! Vamos lá, torcedor! Energia positiva! É o nosso capitão, tamo com você, pirata. É Verrete na bola. É lance do pirata. O Ramon Abate Abel conversa com os jogadores, não deixa ninguém ficar em cima da linha. Todo mundo fora da área. É pênalti pro Vasco. Foi muito claro. Verrete, o pirata, na bola, autorizado, correu, apontou, atirou, casaca! Casaca, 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 é gol deles! Pirata, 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 gol deles! Toma que é de graça! O Vasco sai na frente! Depois de muita, muita enrolação, o pirata foi lá e botou o Everson de um lado, o bola do outro! Pirata,
Pirata! Pirata! Meu Deus do céu! É gol deles! Um pro Vasco! 0 para o Atlético Mineiro! Gol deles! Gol deles! Saiu o Atlético e agora tá tudo igual, tá? Agora é o seguinte, torcedor. Tá tudo igual. Tá tudo igual. O jogo tá zerado. Era tudo que o Vasco precisava. Boa, João Vitor! Ah, meu Deus do céu, vamos! Sai, Nhaka! Vamos, Léo! Falta, falta! Ô, Rayan! Porra, se jogou, Rayan! O Rayan entra cansado no jogo, cara. Olha, é difícil defender esse menino. Sai pro jogo a equipe do Galo, com o Lianco pela direita. Vem o Rayan, pra tentar dar uma chegada nele. Lance na frente, pro Hulk. Chegou o Léo, recupera, bota pela linha de lado. É isso aí. Quis saber de brincadeira o Léo. Botou pra linha lateral. Já entra cansado, né, cara? Impressionante. É impressionante como um garoto de 18 anos, cara, tá cansado, porra. O Scarpa trabalhou por dentro com o Léo. Hulk bateu o gol deles. Céu. Agora é a hora do torcedor que o Verrete vem aqui ensinar o Rafael Paiva o que tem que fazer. Porra, é impressionante, né? O time recuou, veio pra trás, tá sem escape. O Rayan entrou morto no jogo, como sempre. Golaço, claro, o cara é diferenciado, sem dúvida nenhuma, gente. Não vamos tirar o mérito do Hulk, né? A batida do Hulk é impressionante. Né? Agora, cara, o Vasco precisa voltar pro jogo, né? Combinar que o Vasco precisa voltar pro jogo, né? O Vasco não voltou pro jogo no segundo tempo. Golaço do Hulk, realmente. O árbitro apita o fim do jogo. Fim de jogo, o Vasco está eliminado da Copa do Brasil com um empate em casa em 1-1. Não faltou luta, não faltou disposição, e aí trouxe um resultado ruim. Falta talento? Falta. Pô, mas o Léo Pelé... Cara, o primeiro jogo ele foi muito mal. A gente trouxe um resultado muito ruim para dentro de casa. Uma desvantagem, né? Uma desvantagem. Paiva mexeu mal no time? Mexeu. Mexeu mal no time. Pô, o Paiva tem que ser demitido hoje. Não sei, cara. Acho que... demite hoje, contrata quem? Agora, algumas coisas ficam claras. Ficam claras dentro dessa temporada, que não é uma temporada desastrosa pro Vasco. Não é mesmo. Não é mesmo. Tá? Não é uma temporada desastrosa para a equipe do Vasco da Gama. O Vasco chegou a uma semifinal de Copa do Brasil, onde nem o mais otimista torcedor vascaíno esperava, e aí eu estou me incluindo nessa. Sempre falei nos vídeos, olha, chegaram a uma fase quarta de final, belo, belo ano dentro dessa competição. Eu tava aqui, tô aqui ainda, me deliciando. Nossa! Como isso é bom, cara. Como é bom isso aqui. Como é bom, cara. Como eu tava com saudade de comer um açaí. Eu que sou de Manaus, cara, aqui em São Paulo, demorei pra me encontrar um açaí
top como esse, um açaí puro, né? Aquele gourmetizado, cheio de frescura. É um açaí top, direto do norte. Bom demais, bom demais. E vocês conferiram aí a eliminação do Vasco, o Fábio Azevedo triste, cara, lamentando. Todo feliz no começo, com um gol que levaria para os pênaltis, né? Mas não foi dessa vez. O Hulk foi lá e no final do segundo tempo fez o gol de empate no agregado 3-2 e os caras estão na final. E o Vasquinho, hein? Iludidos. Não, a gente quer o Flamengo na final. Nós queremos o Flamengo na final. Vamos pegar o Flamengo na final. Tá aí o resultado. Então, meus amigos, faz o seguinte, ó. Enquanto eu vou comendo aqui o meu açaí, aproveita para comentar aqui embaixo. Deixa as gargalhadas de vocês. Bom demais, cara. Deixa as gargalhadas de vocês. Não estranha, não, porque açaí é assim mesmo. Deixa a boca toda roxa. Deixa as gargalhadas de vocês embaixo. Deixa o like. Comenta aí. Compartilha. E tamo junto. Esse foi mais um vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Então é isso. Até a próxima, hein? Saudações. Eu vou continuar aqui comendo meu açaí. Bom demais.